Malta, sou o único que está triggered ou tipo, ou vocês ficam na boa? Puta, estás a cheatar! Que filho de uma ganda puta! Não quero, toma. Não, anda lá, pá. Toma lá aí. Não quero. Alô? Pô, que lindo. Puta que diabo. Vai-me dizendo como é que está. Vai. Eu tô no meio. Ela levou uma martelada. E a equipa deles é uma salganhada, mano. Foda-se, o que é isto? History. Ah não, history é de Clash, né? Não interessa uhum. Para nada. Yeah. E eles têm um main GP. Caralho, eles têm um Vel'Koz com 3 milhões e... Com 4 milhões de pontos. É, dois gajos deles jogam... Mano, ele tem Vel'Koz com 4 milhões de pontos. Você é capaz de levar dive? Mas vou entrar. Vou levar dive. Bora. Fim nesta? Mano, foda-se que damage do W deste filho da puta. Façam isto. Podia ter dado double kill. O meu boneco está a dar tipo... Já está a dar aqui. Ah, eu podia ter levado os dois, tive azar. Consegues rolar? É isso. Mandei shield. O que é isto? Eu não mandei nada ao início para lhe dar confiança. Ai, eu move, malucão, Zé! Yeah. Yo! Segurem-se, meus putos! Segurem-se, meu! Grande gajo! Eu amei este gajo, mano. Eu amei este gajo. Obrigado, puto. Obrigado, caralho. Foda-se. Epá, que coração que este gajo tem, mano. Tu agora... Que cu e que coração, meu! Vais acabar o item já de tanto heal? Como é que vamos? Estamos a fazer... Não. Get wrecked, that's what you get. É, drop lead. Estou curtindo usar cleans. O gajo aqui de paraquedas. Tenho eu. Tá aqui o Jarvan também. Mata-se. É este, garanto. É este. Fez o pose. Eu dava a vitória. Foge, caralho! Olha o que foi com esta merda que tu fizeste, foda-se!
Foi com um eco, não foi? Pois foi, passava um Lee Sin. Pera, foi um eco ou um Lee Sin? Ah, ok. Parece-me bem. 1351 damage deu-me o game. Obrigado. Oh, Axiom, vê lá se respondes às mensagens. Oh, boa sorte. Axiom ir responder às mensagens. Ele ainda é pior do que eu, by the way. Obrigado, vai, pelo lanche. Não percebi nada. Já. Nunca mais na vida picar mundo contra Trundle e Vayne. Ainda por cima. Can't wait. Well played, GP. You wrecked me. Bye. Oops. Oops. Pronto. Vladimir. What? Man. Entro na água. Olha-me esta merda. Olha-me esta merda. Afinal já não consegui ver. Olha-me esta merda. Olha-me esta merda. Vem já. É, o Vel'Koz foi de Vel'Koz no último jogo, o suporte, e ficou 4-10. What the fuck, brother? Não havia cá essas paneleiras. Ai, mano, eu estou a apanhar. Mano, deixa-me andar! Que meu, está aí. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Never mind, ela morreu. Olha, puta. Exato.